É, mas a gente tem Maurício vindo pra ficar comigo. Rapaz. Não, eu sei, eu tô dizendo assim, que na subida vocês estão andando, viu? Acho que o tá botando pra ré, deve ser que ele vai treinar, ele vai correr domingo, eu tô atrás dele. Ah. Rapaz, vocês estão bem, viu? Um alumínio. Esse aqui é um alumínio. Uhum. Aquela ladeira ali eu senti. Foi, né? E ela deu 17 graus de subida. Aquela ladeira ali, ó. É uma das básicas lá de arame. Das básicas, né? É. É então... No começo tem uma. Eu não consegui subir isso. Dá mais de 20 graus, né? Mas assim, ó. Ele aí subiu. Aí quando deu lá em cima, demorou muito, a energia dele foi embora. Ele gastou logo ela lá. Acho que eu vou dar pra ele. Pessoal, eu tenho três final de semana pra treinar pra lá. Oi? Parando. Domingo vou dar pra ele. Eu tenho três final de semana pra... É. Eu vou lá pra lagoa. Vai correr os dois dias agora? Vou. Ou então eu vou lá pra... Vou lá pra... Pra Araminho lá, né? Para Sagi. Tá. Para Sagi é melhor. Fazendo pra bodinha, hoje, este ano é o que eu ando pra ser campeão. Aí aconteceu isso aí, ó. Foi alimentação também? Hein? O dele foi alimentação? Rapaz, tá vendo que é refluxo. Quer dizer que ele tá tomando leite. Tá tomando leite, toma muito leite. Toma. Com tudo, pode com tudo. Leite de humano. Leite de humano. Ontem eu terminei um tratamento de parasitose. Também. Quem? Eu. Terminou um tratamento? De parasitose. Foi ontem, foi. Tomei três. Passei sete dias, ontem eu tomei cinco. O médico falou que uma vez por ano a gente tem que fazer um tratamento de parasitose. Quem tem animal em casa, de seis em seis meses. Cinco dias. É. Por exemplo, eu como muita salada crua, né? Mesmo que eu lave. É, pode saber. Mesmo que eu lave, entendeu? Não, vou ter que pôr um remédio lá na sua moto. Ó, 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 ó,